No vídeo anterior, galera, vocês acompanharam? Estou a mulher com ele. Esse cara tá estranho. Achei o cemitério. Achei esse cara louco. Esse cara tá dentro do cemitério. Dentro do cemitério. Esperando a namorada dele, rapaz. A capela lá, ó. Não tem nem água mais. Esse cara tá querendo punhal pra fora. Só que é o seguinte, galera, pra quem tá acompanhando o vídeo aí, eu vi um cara vindo ali na estrada, conversei com ele, ele falou que tava indo ver a namorada dele, mas eu tenho certeza que essa namorada que ele tá vendo é alguma, meu, é algum fantasma. Não pode um negócio desse. É algum fantasma. Olha lá, ó. Tá tendo vozes lá ainda, ó. Meu, ó, sozinho. Sozinho não, com Deus. Eu vou enfrentar isso aí, eu vou filmar tudo. Esse cara tá estranho, ele sabe que essa mulher é morta. Olha lá ele falando, com quem que ele tá falando, rapaz? A hora que eu chego não tem ninguém, irmão. Não tem ninguém a hora que eu chego. Vou ficar quieto, galera. Escuta. Tomara que tá saindo um áudio pra vocês. Eu tô escutando ele conversar. Vocês não têm ideia disso. Só que eu olho ali e não vejo ninguém junto com ele. E quando eu vejo, já some. Já não vejo. Ele apagou a lanterna? Eu tô achando estranho que ele apagou. Olha lá, ele tá falando ainda. Não, ele fica falando, nada vai nos separar, nada vai nos separar. Como que um cara desse não vê, meu? Uma lanterna dessa. Sua mãe e seu pai não vai impedir nós dois, é isso aí que ele tá falando. Tem uma mulher com ele lá, ó. Meu Deus do céu, que é aquilo? Meu Deus, tem uma mulher ali mesmo. Tem uma mulher ali com o cara, velho. Só que ao mesmo tempo que no que tem, ele tá conversando com ela. Cara, você é aqui de novo, cara. Ele me viu. Opa. E aí? Cadê a mulher que tava com você aí, rapaz? Cara, você apareceu, ela. Olha aqui como é que eu tô arrepiado. Meu! Ô, oh, isso aí não é uma mulher viva, não, cara. Não é, irmão? E você ficou tacando pedra em mim por quê, ó? Eu achei que você era de boa. Eu tô indo embora. O que você tá na mão aí, um pedaço de pau? Que é assim, rapaz? O que você tá querendo com esse pedaço de pau aí? Tô indo embora, rapaz. Mas se eu não for embora, o que você vai fazer? Ui, o cara tá vindo. E aí, cara? E aí, cara? Vai embora,
Ô, oh, para. Ó, oh, para de graça, irmão. Para, ô, ô, cara. Ô, oh, tô te vendo aí, rapaz, tô te vendo aí. Você tá com um pedaço de pau na mão, por quê? Não fiz nada pra você? O que que eu fiz pra você pegar esse pedaço de pau e querer me bater, rapaz? Não tô atrapalhando seu encontro, não quero atrapalhar você não, ó. Eu sou do bem. Eu sei que não é minha namorada. Eu sei que ela não é minha namorada, cara. Eu não tenho namorada, não. Vai embora, cara. Eu não quero sua namorada também, não. Não adianta você ficar brabo comigo, não, ó. Vai embora, cara. Esse cara tá estranho, hein? Um pedaço de pau ali na mão. E aí, cara, onde você tá? Não tô entendendo, cara. Tô assustado com isso aí, irmão. Cadê? Saiu uma voz agora aqui, mano. Que você tá no pé de pau na mão aí, rapaz? Você tá querendo me bater? Vai embora, cara. Você tá querendo me bater? Vai. Vou esconder aqui, ó. E aí, cara? Vai embora, cara. Não, eu não vou correr do você, não. Vem aqui pra nós conversar. Não tô entendendo aí. Você tá falando que eu tô atrás de sua namorada, mano? Não tô atrás de sua namorada, não, rapaz. Vai embora, cara. Vai embora. Não. Que você tá na mão aí? O que você tá na mão aí, rapaz? Hã? Meu carro tá lá embaixo, eu vou embora. Tá atrapalhando, você quer minha namorada, vai embora. Não, cara, ela é sua, eu não quero nada que é seu não, rapaz. E aí, cara? Ô, irmão. Você abaixou aí pra quê, cara? Não tô entendendo você, hein? Ô, oh, você é louco? Eu vi o... E aí, irmão? Vai embora, ai! Vai embora. Nossa, que susto! Não, você é louco, rapaz? Tá louco, irmão? Eu tô de boa, rapaz. Cara, não tô entendendo você. Esse cara tá louco. Esse cara tá louco. E aí, cara? Atrapalhando você, mano. Eu tava vindo ali, ó. Você que falou que ia vir aí. Você não vai roubar minha namorada. Não, você é louco, cara. Tá ficando doido? Você tá namorando a mulher do cemitério, rapaz. Calma, irmão. Calma, irmão. Ai, para. Ô, oh, você é louco, mano. Para de tacar pedra. Para, cara. Você tá ficando louco? Você tá tacando pedra em mim, rapaz. Ô, oh, para com isso. Ai, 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 ai. Ô, oh, para! Precisa tacar isso aí em mim, não? Vai embora, cara! Ai! Nossa! Vai embora, cara! Ô, oh, se eu começar a tacar as coisas, eu vou tacar no C também, rapaz. Você não é dono daí, não, ó. Vai embora, você não vai roubar minha namorada, não. Não, ó. Você tá namorando a mulher do cemitério, rapaz. Você tá ficando louco. Não vai roubar ela de mim, não, cara. Eu não vou roubar, não. Vou virar o carro ali, vou conversar com você aí. Olha, você quase acertou a pedra no meu carro, rapaz. Eu vou passar aí, você entrar na frente, eu vou atropelar você, que eu vou embora. Você tá ficando louco, rapaz? Tá ficando louco? Esse cara é louco. O cara tá correndo atrás de mim. Ah, não. Ô, cara, você tá ficando doido, mano? Eu vou embora, mano. Você vai ficar seguindo eu? Tá seguindo eu por quê? Meu, o cara tá me seguindo. O cara tá me seguindo. O cara tá correndo atrás de mim, cara. Meu, você é louco. Se eu não estivesse gravando, ó, ninguém ia acreditar num negócio desse. Eu vou voltar lá. Vou voltar lá. O cara tá me chamando de talarico na caruda. Tá ficando doido? Quero ainda... Chamando de talarico e uma mulher que já morreu, pelo jeito. Uma mulher que já morreu. Galera, eu tenho certeza. Tenho certeza que essa mulher que ele fala já morreu, não existe. Não existe. Meu Deus do céu. Olha lá, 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 lá. Olha lá, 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 lá. Ele tá lá ainda, ó. Eu vou passar lá.
Eu vou passar lá. Não vou passar correndo. Olha lá, ele tá indo pra lá de novo. Eu vou passar aí pra mim ir embora, hein? Não taca pedra no meu carro, não. Não quero nada que é seu, não, rapaz. É, para. Vai. Os caras loucos, meu Deus do céu. Nossa, galera do céu. Que foi isso? Parece que quando você tá em busca dessas coisas doidas, parece que cada vez aparece mais. Eu tenho certeza que esse homem, esse rapaz ali, aquele senhor, não sei, acabou tomando decisões precipitadas, porque não tem nada a ver. Eu acho que ele ficou com ciúmes ou alguma coisa assim. Mas, meu, aquela mulher lá não era uma mulher viva, eu tenho certeza. É um fantasma que tava lá com ele. Eu já ouvi histórias sobre esse local, de uma mulher que namora os caras e convida ele para ir no cemitério. E eles acabam indo. E quando vão descobrir, ela é uma mulher que já morreu, que tá enterrada no cemitério, meu. Só pode ser isso, tá? Vou tentar investigar, eu tô sozinho, não dá pra me fazer muita coisa. Já fiz demais, tá? Superei meus medos, meus limites. E é isso aí. Garganta já tá, ó, só o pó, já mais de 3 horas da manhã. Igual eu tô postando vídeo pra vocês todos os dias, não vou parar de postar e vou enfrentar o que der e vier pra trazer esses conteúdos, tá? O que eu posso pedir pra vocês é deixar aquele like. E cada pessoa aí que estiver vendo esse vídeo aí, pra ajudar o canal, comenta 3 coisas aí, ó, aqui embaixo na descrição. Comenta mesmo, não sei se vocês vão me ajudar. Vocês não sabem o tanto que vocês vão me ajudar, tá? E eu quero trazer só coisas loucas. Onde tiver coisa louca, eu vou estar indo pra trazer o vídeo pra vocês, beleza? Tamo junto e até a próxima. Fui!